com a gente, Carol Só. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje com o nosso moletom, que tá muito frio? Sim, tá indo, mano. A gente veio falar sobre a Jisoo na Born Pink Tour. A Born Pink Tour, a turnê do Blackpink, que durou aí pouco mais de um ano, está chegando ao seu fim, depois de inúmeros shows, quebras de recordes e a gente podendo ver as meninas aí na sua melhor fase, né? Tanto nas vidas pessoais quanto em suas carreiras. Mas, obviamente, quando a gente tá falando do maior girl group do planeta ativo atualmente, com a maior turnê do planeta ativo atualmente, né? A gente vai encontrar críticos, a gente vai encontrar haters, a gente vai encontrar... E assim, eles pegaram as meninas pra Cristo em diferentes momentos, mas agora eu acho que a cereja do bolo estamos fechando aí com a nossa Oni, com a nossa membro mais velha de Sul, onde você não vai conseguir, tipo, se cansar de encontrar vídeos de galera metendo pau na dança dela e falando mal dela. Acho que eles aposentaram um pouco o Lazy Jenny e agora começou-se um novo movimento chamado Stiff Sue na internet. Quando a gente viu isso, a gente falou, velho, vamos falar, porque eu acho assim, como que a gente ainda tira energia, quando eu digo essas pessoas, pra ficar falando mal de uma idol de 28 anos, 13 anos de carreira, no final de uma turnê. Mas a galera ainda encontra, entendeu? Porque a galera realmente tá sempre se motivando aí. Então a gente falou, vamos falar um pouco sobre isso, sobre o hate que a Jisoo tá levando, sobre a carreira da Jisoo dentro do Blackpink, sobre a ascensão da Jisoo de membro, talvez, que era a menos bias do grupo, pra talvez a mais popular. A gente vai falar um pouco de tudo. Se inscreve nesse canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar mais pessoas. Todo youtuber perde um tempinho aqui pedindo pra vocês fazerem isso, porque ajuda muito. Sim, gente. A gente também tá em todo lugar da internet. Vai seguir a gente também nos Instagrams. Tem vídeo lá todo dia no Natiza TV. Então seguir só por aqui é muito pouco. Vocês perdem muito conteúdo, galera. Vai lá. E bom, desde que a Born Pink Tour começou, a gente que é Blink tem vivido uns momentos maravilhosos, né? A gente tem estado no céu mesmo de ver o quanto que a carreira das meninas é gigantesca, o quanto elas são apocalípticas, porque além de ver as performances incríveis que elas estavam trazendo pra gente, elas estavam ainda assim, lotando estádios gigantescos na Ásia que ninguém tinha lotado ainda, mostrando realmente que elas são o maior girl group do mundo. Tava realmente muito lindo de acompanhar, mas lá no início, né, veio com bastante crítica, porque a galera tava falando que as meninas não estavam sincronizadas, que elas não estavam dançando direito, que elas estavam esquecendo as coreografias, que tava desorganizada a turnê, e realmente a gente fez um vídeo na época, tava desorganizada, a gente explica um pouquinho mais do motivo, do porquê a gente acha que tava realmente essa desorganização, mas ao longo da turnê, as meninas foram não só, tipo assim, melhorando demais essa coisa da sincronia, mas como a organização da turnê foi melhorando também, e a gente viu basicamente uma das maiores turnês que estão ativas atualmente acontecendo ao longo desse ano. Foi muito legal ver a melhor num contexto geral, dá pra ver que a turnê foi feita de uma forma desorganizada e às pressas, mas que eles acertaram até mesmo na organização do evento ao longo desse ano, as coisas, os parafusos pra virar uma máquina mesmo, com bastante óleo que tava rodando sozinha, por isso que a gente conseguiu ver talvez os melhores stages da carreira do Blackpink agora na Born Pink Tour. Exato, mas aí quando a galera viu que não tinha mais o que criticar na turnê, porque realmente tava tudo um brinco, eles começaram a novamente criticar as membros. E foram mais uma vez falar da Jenny, né? A Lazy Jenny. A gente fez vídeo pra falar um pouquinho sobre isso também. E agora estão com o novo, como a Nath disse, o Stiff Sue, que é um novo termo. Se você for no TikTok, você vai encontrar diversos vídeos de pessoas postando fancams solos individuais da Jisoo durante a Born Pink Tour, falando, ai, mas essa menina não sabe dançar. Ai, mas ela tirou lugar de trainees que realmente mereciam estar ali e ela não está entregando nada. Enfim, é isso que a galera está falando e a gente precisa vir aqui dar um fim nessas coisas de uma vez por todas. A Jisoo, ela entrou na YG 5 anos antes, né, do Blackpink debutar, e ela treinou, assim como as meninas, durante muitos anos, passando por um sistema muito complicado ali de eliminação de trainees, e muitas trainees, inclusive pessoas que debutaram em outros grupos muito famosos hoje, já passaram ali pelo que seria o projeto novo de 21, que se tornou eventualmente o Blackpink. E assim, a Jisoo, infelizmente, caiu ali, pelo menos no início da carreira do Blackpink, quando elas debutaram em 2016, naquela, eu não diria uma maldição, não é uma maldição, mas naquele estigma do membro que tem talvez a menor popularidade devido à falta de conexão do membro com o conceito do grupo. Isso é muito normal no K-pop, tá? Tipo assim, pra você ser um membro mais popular, às vezes tem muito a ver com o conceito que o grupo que você faz parte originalmente lança pro grande público. Então, por exemplo, se você faz parte de um grupo que o conceito é mais cute, color pop, você vai ver as membros que são mais fofas e que casam bastante com esse conceito, talvez tendo ali o maior hype, pelo menos nos anos iniciais, talvez uma membro que seja, sei lá, mais tomboyzinha, mais não sei o quê, que destoie um pouco daquilo que o grupo propõe-se a ser, seja talvez a membro que tenha menos tração, né, nas redes sociais e tal, e os membros todos passam por isso eventualmente, vez ou outra, sua carreira, obviamente que o K-pop é fluido, assim como a música, então, às vezes um membro que tá mais por baixo, vocês entenderam esses termos que a gente tá falando, às vezes ele faz alguma coisa que deixa ele ali muito popular numa outra era, então, obviamente, nunca é, tipo assim, escrito na pedra, tá, gente? A gente
gente sempre vê nuances diferentes ao longo dos anos e eras, e também o grupo vai, às vezes, o que que acontecendo? Vai mudando o conceito porque os membros vão envelhecendo, então, às vezes, membros que não tinham tanta popularidade nos primeiros 3 anos passam a ser muito popular ali. Mas, no caso da Jisoo, no início, realmente, a galera tinha um pouco de dificuldade, eu digo assim, não os Blinks só como um todo, mas eu acho que talvez o grande público que tava ali no início do hype do Blackpink, de talvez vê-la como uma das membros importantes do grupo, mesmo tendo 4, mesmo as meninas sendo todas muito populares, não tem tantas membros assim pra gente dividir nossa atenção, todas sempre foram muito queridas, mas vocês entenderam aquela coisa de, tipo, pilar do Blackpink, eu não acho que nos primeiros 3 anos ninguém citaria de cara uma Jisoo, porque a Jisoo talvez era a que menos casasse com o conceito girl crush, que se beneficiou tanto do poder e da influência do Blackpink ao longo dos anos, porque as meninas do Blackpink realmente fazem um girl crush como nenhum outro grupo conseguiu realmente fazer até hoje, porque o conceito não deu certo no K-pop, na verdade só deu certo com o Blackpink, se a gente for colocar a mão na consciência, ou talvez com o 21 uns anos antes. E a Jisoo era isso, ela era uma, meio que uma menina assim, meio madura, Ice Princess, sabe, princesa madura, e talvez não era aquela coisa meio badass bitch que a gente tava acostumado a ver em membros muito populares, como a Lisa e a Jennie. Então assim, no início, talvez a popularidade da Jisoo tenha sofrido um pouco por causa disso. E como a Nath disse, né, um grupo de K-pop é fluido, não é uma ciência exata, então realmente pode vir uma era em que esse membro específico ganha uma popularidade maior e ascenda, mas o que aconteceu com a Jisoo é único no K-pop, porque a gente pode dizer que ela foi de talvez a membro mais menosprezada pra mais popular ao longo dos anos. E por que isso aconteceu, gente? Porque, sinceramente, gente, o K-pop, a gente sempre fala, não é só subir num palco, cantar e dançar, é muito mais, é um estilo de vida. Então a Jisoo, ela alcançou muito do carinho das pessoas, principalmente dos coreanos, quando ela ia, por exemplo, em programas de variedade, em entrevistas, e ela mostrava a sua personalidade, que é extremamente engraçada e divertida, e conquistava as pessoas. Ela também sempre, ao longo dos anos, fez live com os fãs pra mostrar a sua rotina, falar um pouco de comida, dos seus doguinhos, e isso aproximou muito ela dos fãs. Ela é muito engraçada, gente, tem um clipe clássico da Jisoo, basicamente, dela dentro da Dior, segurando uma bolsa da princesa Diana, da Lady Di, e ela falou assim, oh, eu quero, vou levar, tchau! I love this pen. You love it? I want it. Ela é uma menina muito engraçada, ela é muito carismática. Eu acho que o exterior dela, que passa essa coisa meio madura, ela não chora muito, ela é mais composta. Eu acho que se você olhar ela, né, tipo assim, só conhecendo por alto assim a imagem, persona da Jisoo, você que não se aproxime tanto assim do grupo como fã, não saiba o tanto que ela é carismática. Eu acho que, na verdade, essa quebra de expectativa que a Jisoo trouxe ao longo dos 10 anos quase do Blackpink é que fez ela se tornar tão popular. É um case sucesso, igual a Isadora falou dela, talvez ter se tornado a membro mais popular, mostrando que um idol de K-pop não precisa ganhar popularidade necessariamente apenas cantando e dançando. Não. Porque um idol de K-pop talvez seja o único entretenimento do planeta que consiga exercer a sua influência em múltiplas áreas e não só no canto e na dança. Por isso que os idols têm essa carreira tão longeva. Você pode ver idols aí com 40 anos ainda na televisão, sendo que às vezes no ocidente o shelf life poderia ser menor, porque se você não tá ali gostoso, lindo, dançando, nem todo mundo vai saber um ser, não é mesmo? Igual a gente falou, tem esse negócio da personalidade dela, tem também o trabalho dela na moda, ela como embaixadora da Dior. Ela foi a primeira que a gente viu, por exemplo, aqui no Brasil, estampada numa loja, por exemplo. É, muito legal, porque, tipo assim, eu lembro que quebrou essa barreira mesmo, tipo assim, Jesus, eu tô vendo a Jisoo numa capa de revista, no salão do meu bairro, no Jaraguá, na Pampulha. Eu tô andando no shopping, eu tô vendo a Jisoo numa loja estampada a cara dela. Ela foi a primeira que eu vi. Eu não sei se ela foi a primeira a fazer ever, mas eu sei que, tipo assim, quebrando aí a quarta parede ao redor do mundo, a Jisoo realmente, por ter sido uma das primeiras a assinar com uma casa que tem tanto renome quanto a Dior, eu acho que é muito interessante. O Blackpink, como um todo, popularizou muito da moda no K-pop, que a gente vê como moda no K-pop atualmente, tá, gente? Porque eu sei que o trabalho na moda com o K-pop já é mais antigo, mas a Jisoo tem esse negócio. E eu acho que por ela não ser essa membro que, tipo assim, se expressa tanto, ela não é uma menina muito chorona, ela não é a membro mais emotiva do grupo, a gente talvez se sentisse desconectado no início e a gente não imaginava que ela fosse dar tanto pra gente. Tipo assim, eu acho que a Jisoo era aquela caixinha de surpresa que todo dia a gente podia pegar uma coisa nova, que a gente talvez olhando só no primeiro ano do Blackpink ali com o Square One e o Square Two, a gente não imaginasse que ela fosse entregar, fora a atuação, né? Que ela entregou um trabalho exímio logo da primeira vez, logo o primeiro trabalho dela, ela entregou um protagonista maravilhoso em Snowdrop, mostrando todas as nuances, mostrando que ela é uma senhora atriz. Ou seja, a gente tá vendo aqui que a Jisoo é muito multifacetada, ela tem uma voz única, um look único, ela tem muita influência na moda, ela é uma ótima atriz e ela, além disso, é uma rocha do Blackpink.
Ela é a membro mais velha, ela é a membro mais madura, né? Todo mundo cita ela como muito necessária, né? O Ted chegou a dizer no documentário do Blackpink, que tá no Netflix, que ele nunca viu de Jisoo chorar, assim, só uma, duas vezes no máximo. Que ela é aquela menina que tem, tipo, aquela coisa que no inglês eles chamam de street smart. Ela sabe decodificar pessoas, ela não cai em papo furado dos outros. E, assim, eu acho que pelo fato que o Blackpink não tem líder, a galera esquece o tanto que, tipo assim, a liderança emocional da Jisoo é um diferencial no grupo. E só quem é muito fã sabe dessa verdade. Quantas vezes que ela teve lá pra apoiar as meninas em momentos que as meninas estavam chorando com o Win e ela lá segurando a onda. Isso deve ser muito importante pra quatro meninas que estão aí realmente no centro do mundo, no olhar do mundo o tempo todo. Então, a Jisoo é muito importante e ela mostra os caminhos que os idols podem percorrer se eles não são os melhores das suas lines, entendeu? É, gente, pra isso que tem line no K-pop, basicamente. Um idol de K-pop não precisa ser ai, o melhor dançarino ou o melhor cantor. Sabe, esse negócio de ai, o melhor naquilo, ai, ele é pior nisso. É tão batido, isso tem que cair por terra, assim. Exatamente, é porque, tipo assim, a hierarquia do K-pop sempre existiu. E vai continuar existindo. Se não existisse, não teriam porque ter as lines. Exato. A Jisoo nunca foi vendida como a melhor cantora ou a melhor dançarina. Ou, já que a gente tá falando de Steve Su, como uma membro que faz parte da dance line. Ela nunca foi vendida assim. Nunca tivemos a pretensão de receber isso de Kim Jisoo. Não foi assim que ela foi marketeada. Ela é a visual do grupo, ela é a membro mais velha, ela faz parte da vocal line. Mas acabou, entendeu? Então, tipo assim, essa pretensão de que todo mundo tem que ser o centro de ouro. Todo mundo tem que ser... Não, assim, uhum. O K-pop é muito mais do que isso. Você vai encontrar pouquíssimos Taemins, tá, gente? Pouquíssimas Jennies, pouquíssimos Jungkooks. Estou citando eles como exemplo de pessoas que realmente conseguem fazer ele de tudo um pouco e muito bem, e fazem parte de mais de uma line nos seus grupos. É raro, tá, gente? Então, assim, se você for julgar o idol por isso, a gente tem que parar de salinhar todos os idols, praticamente. Porque uhum. Se for pessoas assim, a gente cota, assim, 5% do K-pop nesse lugar. Sem contar que durante a Born Pink Tour, ela já estava trabalhando ali no seu solo, sem a gente saber, né? Agora, esse ano, em 2023, ela lançou Flower, que foi basicamente um dos maiores virais da Coreia. Tava todo mundo fazendo a dancinha. E ela trouxe essa música muito bem sucedida, mesmo depois de ano passado vir falar, né, na entrevista com a Rolling Stone, falando que ela tinha muito receio de trazer o seu solo, que ela ainda não tava preparada, porque ela realmente não sabia qual som que ela ia trazer. E ela tava ciente da pressão que tava em cima dela, exatamente pelo solo das meninas anteriores. Até porque pelo solo das outras meninas do Blackpink terem sido muito bem sucedidos, e ela saber que elas são mais dadas à performance do que ela. Ela falou mesmo, com todas as palavras, que pra ela é um esforço consciente estar em cima de um palco para performar. É muito louco isso, porque ela não é alheia às críticas, ela não é doida, ela não é burra, ela lê, ela sabe. O que eu acho mais interessante é você saber que uma pessoa sabe e ainda assim você a criticar. Dessa forma, assim, desse jeito. É porque dá prazer pras pessoas magoar as outras, o que eu acho muito triste. O ser humano é ruim, né? E mesmo assim, a gente não tava sabendo que ela já estava preparando aí o seu primeiro mini-álbum com duas faixas que foram muito bem-sucedidas. Ou seja, a gente tá olhando pra uma menina que depois de concluir um dos maiores trabalhos dela, que foi Snowdrop, ela já começou a se programar pra próxima era do Blackpink, pra próxima turnê, que duraria aí mais de um ano. Enquanto ela tava na turnê, ela arranjou tempo pra continuar promovendo a Dior e as suas outras marcas ao redor do mundo com suas agendas pessoais, fazer parte da Born Pink, trabalhar no seu projeto solo, treinar duas músicas que foram colocadas e adicionadas na turnê depois que a turnê já tinha começado e ainda assim iniciar um relacionamento amoroso com um dos atores mais populares atualmente na Coreia, que mais faz trabalho, casando aí as agendas deles pra eles tentarem realmente fazer dar certo esse sentimento que tava nascendo com eles. E mesmo quando eles foram descobertos, ela veio à frente falar da própria boca com a Dispatch, ó, tamo namorando sim, tamo se gostando e acabou. Gente, a mulher é gigantesca, ela é apocalíptica. Eu acho que todo mundo respeita muito a Jisoo, porque ela não é dada graça. Ela não é de gracinha, gente. Ela não é de gracinha. Não é. Ela vai fazer muito bem feito tudo que for proposto a ela. Ela vai realmente se entregar de corpo e alma. Ela tem ética de trabalho. Ela é profissional. Ela é muito madura. E, gente, sinceramente, nós como Blinks olhamos toda a estrutura do Blackpink e a gente não sabe aonde o Blackpink estaria sem a Jisoo. Eu não faço a menor ideia. Não faço a mínima ideia. É porque, assim, é muito louco. Eu sou a irmã mais velha de todas as minhas casas. Uhum. Daqui, da minha, original, das minhas amigas. Eu sou a irmã mais velha sempre. Então, tipo assim, eu sei que eu sou muito necessária. Uhum. Eu sei que, tipo assim, é muito necessário essa força de uma pessoa mais velha, mesmo que os outros te critiquem, porque as pessoas criticam. Então, eu realmente não faço ideia de onde o Blackpink estaria, sabendo o poder de um irmão mais velho dentro de um grupo, sem a Jisoo. Ela é muito necessária e ela mostra pra gente, tipo, toda a riqueza que um idol pode oferecer. Eles podem ser carismáticos, eles podem ser bons no que eles fazem, eles podem ser atores, eles podem trabalhar em outros projetos.
projetos. E adiciona isso, toda vez que ela faz uma entrevista, ela quebra a internet. Toda vez que ela fala alguma coisa, ela quebra a internet. Ela é a membro que talvez seja mais próxima do fandom. Ela é muito querida por um motivo. E outra coisa, a galera fala: nossa, como que a menina que dança tão mal tirou a vaga de tanta gente? Primeiro que vamos lá, gente. O que, que é dançar mal? A gente é jurado do So You Think You Can Dance, do American Idol pra dançarinos. Porque, tipo assim, a gente tá julgando a tecnicalidade dela vista. Ai, vamos comparar ela com as mendeiras da terceira geração, da quarta geração. Ou a gente tá vendo ali como um todo, se ela não tá fazendo fé. Ela tá fazendo o mesmo tempo das meninas, ela tá ali dançando junto com todo mundo. Ou seja, se você for querer julgá-la pela tecnicalidade, a gente pode julgar milhares de idols, porque ela nunca escondeu, porque ela foi treinando durante anos, ela nunca escondeu que ela não teve aí um treinamento prévio, né? Ela não veio aí das artes, igual muitas das meninas do Blackpink. Ela não tinha um background na música, ou sabia tocar instrumentos igual a Rosé, ela não tinha um background na dança igual a Lisa. Ela teve que aprender toda a craft dela pra se tornar idol do zero. Então talvez por isso ela não faça parte de nenhuma das lines, mas isso não torna ela menos. Inclusive, gente, as pessoas que estavam ali julgando, as meninas do futuro 2NE1, viram a Jisoo como um membro indispensável pro Blackpink, tanto que ela debutou, mesmo ela não tendo a técnica que você aí de Manaus, do Espírito Santo, que nunca dançou uma dancinha do TikTok sequer, fala que ela não tem, porque quem é você? Quem somos nós pra julgar? A gente não é nenhum expert no assunto, a gente só vê do que a gente pode ver ali nos 5 segundos no Afancam, que às vezes é muito comprometedor e bias pra levar a gente num lugar ali de jogar ódio na pessoa. Só que assim, o Blackpink não era nada sem ela e eles estavam certos, né? Eles não produziram o maior girlgroup do planeta à toa, tipo... Exato, Blackpink é o maior girlgroup atualmente no mundo inteiro, então quem decidiu por colocar a Jisoo no grupo estava com toda a razão, estava certíssimo. Exatamente. Porque o Blackpink precisa da Jisoo. É verdade, tipo assim, é muito louco pra galera. Nossa, como é que ela... É porque não é só de dança e canto e a puta que me pariu que vive o K-pop. Sim. Então a gente, às vezes, a gente fica olhando, nossa, meu Deus, esse grupo é tão talentoso e eles não fazem sucesso. Não sei. A ciência da música não é exata. Ela e é às fluida. Vezes, não necessariamente a pessoa que melhor dança ou melhor canta vai ser o melhor idol de K-pop. E a gente tem que entender isso de uma vez por todas, gente. Parem de colocar isso. Parem de ficar com essa ideia pequena, essa visão limitada na cabeça. Porque o K-pop não é limitado. O K-pop não é limitado. E a Jisoo é a prova viva disso. Tipo assim, o maior case de sucesso aí, de popularidade na história do K-pop, a idol das idols mesmo, né? Tem um rosto diferente, uma voz diferente. E realmente é muito popular no mundo todo por um motivo. E ser a melhor na dança não foi um deles. Olha pra você ver. Olha só. Então é isso. Se inscreva no canal, dá like nesse vídeo. Outra coisa que eu queria comentar aqui só pra fechar é que, tipo assim, a Jisoo pode não ter um background da dança igual outras membros no K-pop que são vistas e conhecidas por isso, mas, tipo, isso não quer dizer que ela não dança bem certos tipos de música. Às vezes, como ela não tem um background da dança, ela não tem o balé ali pra ajudar ela a dançar qualquer coisa. Ela não vai dançar salsa, flamenco, isso aqui. Mas, tipo, em Don't Know What To Do, a gente sempre falou aqui em casa que ela é a nossa melhor dançarina. Nesse tipo de dança, ela brilhou muito. É que mais casou, né? É muito louco de ver isso, assim, que ela conseguiu tirar o spotlight pra gente, até da Lisa. Então, assim, gente, é muito legal ver que, tipo assim, a galera é tão limitada de pegar, ai, uma dança da Jisoo que não foi bom, sabe? Ai, galera, sinceramente, ampliem sua mente, por favor. Então é isso, se inscreve no canal. Ah, o Tutsi. Um beijo. Annyeong!